A Universidade da Amazônia realizará a partir do dia 9 de novembro a 8ª Semana Científica de Psicologia. As inscrições podem ser feitas até o dia 7 de novembro no campus Alcindo Cacela. O Tribunal Regional do Trabalho da 8ª Região lançou a revista em quadrinhos A Justiça do Trabalho em Suas Mãos. A cartilha tem um personagem para ajudar na divulgação das leis trabalhistas. A cerimônia foi na Escola Salesiana do Trabalho, na Pedreira. A cartilha tem um personagem para ajudar na divulgação das leis trabalhistas, o Oitavinho, que explica em uma linguagem simples os direitos do trabalhador, trabalho escravo, jovem aprendiz, férias e demissão por justa causa são alguns dos temas da publicação. O organizador da revista disse que a história é construída para possibilitar à comunidade conhecer um assunto muitas vezes esquecido. As pessoas têm essa tendência de criar paradigmas sobre a justiça, achar que a justiça é feita apenas quando eu precisar dela, não. Então, o Tribunal do Trabalho do 8ª Região tem uma visão proativa, ela vem, né, para a base, ela vem para a escola do adolescente, para a escola da criança, para a escola do jovem, para mostrar para ele que direito do trabalho é algo que deve ser entendido por ele desde já, né, essa fase adolescente, essa fase jovial, para que quando ele estiver inserido no mercado de trabalho, ele não venha a encontrar grandes problemas para realmente ver respeitados os seus direitos básicos. Para a professora da escola, o conhecimento das leis trabalhistas é uma forma de garantir a cidadania dos jovens. É muito importante que se saiba tudo que só seus direitos para que se possa cobrar realmente a cidadania deles. Então é muito importante essa informação. Os alunos estavam atentos às explicações. Eles sabem da importância da lei para a entrada no mercado de trabalho. Para ler a legislação é muito longa, então na cartilha ficou mais fácil para os jovens entenderem a lei que nós temos como aprendiz. A pessoa que não tem esse conhecimento, sei lá, pode ser que prejudica a pessoa também ainda melhor para ser mais competitiva no mercado de trabalho. Com essa iniciativa, o Tribunal Regional do Trabalho aproxima a justiça da comunidade. A desembargadora Francisca Formigosa ressaltou que o conhecimento dos direitos contribui para uma sociedade melhor. Nós observamos a grande participação dos jovens na criminalidade. Então, é um trabalho social, é um trabalho pedagógico e, por que não dizer também, um trabalho psicológico, né? É atrair os nossos jovens para o mercado de trabalho, fazer com que eles tenham conhecimento dos direitos, fazer com que eles tenham interesse, né, em participar deste mercado de trabalho e assim contribuir com uma sociedade melhor, com um mundo melhor, com um Brasil melhor. O Conselho Superior Universitário da Universidade da Amazônia concedeu o título Doutor Honoris Causa ao professor Benedito Nunes. Os membros do Conselho Superior Universitário foram chamados. Primeiro o reitor Edson Franco, seguido do vice Antônio Vaz, mantenedores, a diretora administrativa, Etiane Arruda, pró-reitores, diretores de centro e coordenadores de curso. Sob palmas, o homenageado foi recebido no auditório da Vimo Farreg. Após o hino nacional, cantado pela regente do coro cênico, Joelma Teles, o reitor iniciou a solenidade e, em seu pronunciamento, destacou o autodidatismo e os títulos acadêmicos já recebidos por Benedito Nunes. O professor, filósofo, crítico e ensaísta é a sétima personalidade escolhida pelo Conselho Superior Universitário para receber a condecoração. Após a saudação da professora Amarílis Tupiaçu, Benedito Nunes fez o discurso de agradecimento ao prêmio. Muito me sensibiliza a decisão dos órgãos colegiados e dos dirigentes dessa universidade de me conferir o título de doutor honoris causa. Um ato generoso da sua parte, como público reconhecimento do meu trabalho como professor e de minha faina como escritor. Aos 80 anos, Benedito Nunes é um dos mais respeitados pensadores vivos deste século e desenvolve um trabalho fundamental para a cultura paraense. E é um legado, Benedito Nunes, de saber, durante um legado de vida, para a cultura, para a sabedoria, para a inteligência, para aquilo que é a inquirição do mundo, um homem de paz, um homem de luz,
Benedito Nunes formou gerações, influencia gerações. Será um exemplo permanente para todas aquelas pessoas que conseguem ver o que é grande, o que é belo, o que é sábio. O professor Paraguaçu Elleris relembrou dois fatos curiosos do homenageado. Certa feita, o escritor Guimarães Rosa passou por Belém, lá nos anos 60, e aí disseram, quer deixar uma mensagem? Ele disse, uma mensagem para o professor Benedito Nunes, que eu não conheço, mas que é o meu grande crítico da minha obra. Isso dito pelo grande escritor Guimarães Rosa. E o outro fato, eu conheço o Bené desde que eu tinha 15 anos. Então, outro fato é o fato do cidadão, o homem ético. Ele e o professor Armando Mendes, procuradores aposentados do Tribunal de Contas do Estado, ele teve a audácia subversiva de pedir que, por princípio de justiça, lhes fosse reduzido o salário. E esse pedido, evidentemente, que não foi atendido, porque se estenderia às novas gerações de procuradores, de auditores. E esse é um fato para relatar, porque não é só o pensador que está sendo homenageado, mas, sobretudo, o homem, com a sua ética, o seu respeito pela vida humana. Para a UNAMA, é uma honra reconhecer o trabalho de Benedito Nunes, que é essencial para o debate acadêmico, ressaltou a coordenadora do curso de Letras, Célia Jacó, que sugeriu o nome do escritor para o título. Eu acho que a UNAMA conseguiu hoje um dos seus grandes tentos. Benedito Nunes é unanimidade. Qualquer pessoa fora do país ou dentro do país, e dentro do mundo universitário intelectual, quando sabe que nós, qualquer um de nós, vem aqui da cidade de Belém, pergunta, é a terra do Benedito Nunes? Como é que eu posso conversar com Benedito Nunes se eu for até lá? Você consegue uma entrevista comigo? Tal é o valor e a respeitabilidade que ele tem. Para Benedito Nunes, receber esse título é um reconhecimento público do trabalho dele como professor e escritor. É um reconhecimento que muito me agrada, tanto com o título como com a apreciação dos meus pares. O filósofo e crítico de arte é também homenageado na exposição Benedito Nunes, 80 anos de sabedoria, em cartaz na Galeria Graça Landeira, uma cronologia da vida e obra do intelectual. A exposição é formada por painéis que mostram não só a obra, mas a vida pessoal de Benedito Nunes. Fotografias registram momentos descontraídos e importantes. As viagens internacionais, a amizade com os poetas Alonso Rocha e Mário Faustino, a proximidade com os animais e o casamento com Maria Silvia Nunes. Uma vida entre livros. É claro que a biblioteca e os livros publicados do professor não foram esquecidos. Há também uma cronologia com registro da vida de Benedito desde seu nascimento, em 1929, até os dias atuais. A curadora, professora Célia Jacó, ressaltou a referência do trabalho de Benedito Nunes para a cultura paraense. O Benedito Nunes representa a intelectualidade da nossa terra. Nestes 80 anos ele conseguiu acumular uma obra, um conhecimento em torno de várias ações também, que faz com que ele represente, não só aqui na nossa terra, mas fora, no Brasil e até no exterior, tudo de que bom existe em termos de intelectualidade brasileira. Mas eu acho que a exposição ela não pode ficar restrita a esse espaço da universidade e nós pretendemos dar maior visibilidade para ela através de uma exposição que pode se tornar itinerante, levando essa exposição para outros espaços que sejam compatíveis com a importância de Benedito Nunes. Thank you.
A gente fica por aqui, nesta emissora parceira da Universidade da Amazônia. Obrigada pela sua audiência. Até a próxima edição. TV UNAMA, a comunicação, universidade, comunidade.